um animal pré-histórico que sobreviveu à extinção dos dinossauros ocorrida há milhões de anos atrás. Olá, Eduardo na voz, e sejam todos bem-vindos ao canal Olha Isso. Já existiram e ainda existem diversos crocodilos gigantes e diversas histórias assustadoras a respeito de ataques vitimando seres humanos. Contudo, nenhum ficou tão ou mais conhecido, para não dizer famoso, do que o temível Gustave. Pode-se dizer que Gustave faz parte da cultura pop dos répteis, porém, uma cultura triste e negativa envolvendo histórias aterrorizantes e verídicas sobre seus ataques a seres humanos. Família, não vou entrar no mérito da questão, mas não posso deixar de mencionar que a história do mesmo foi tema até para a produção de um filme sobre seus ataques. Enfim, Gustave habitou e reinou no rio Ruzizi até o lago Tanganyika, em Burundi, um pequeno país da África Oriental, e por cerca de 20 anos tirou o sossego dos moradores de lá. Família, segundo pesquisadores, Gustave pesava mais de uma tonelada e tinha cerca de 6 metros ou mais de comprimento. Apesar de assustador, o número de vítimas fatais relacionadas a ele é bastante controverso. Alguns dizem ter sido 300 pessoas, outros afirmam serem 60 vítimas. Porém, existem aqueles mais céticos, que falam em somente 3 fatalidades. Acredita-se que ele já possuía seus 100 anos, todavia, pesquisas mais recentes e precisas apontaram que Gustave estaria com seus 60 anos e não havia atingido seu tamanho máximo. Olha isso! Pessoal, era fácil reconhecê-lo dentre outros crocodilos, pois além de enorme, o mesmo possuía também diversas cicatrizes de lutas pelo corpo, inclusive 3 cicatrizes de tiros. É isso mesmo, como nos filmes, os tiros não o mataram. Também, para atravessar aquela blindagem natural, só tiro de .50, comentem aí. Ah, e antes de continuarmos, não se esqueçam de compartilhar o vídeo, deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, beleza? Valeu! Como ele era imenso e pesado, era difícil caçar animais velozes como zebras, antílopes e outros. Portanto, passou a caçar humanos que, distraídos, se aventuravam próximos do seu habitat. Foram feitas diversas tentativas de capturá-lo, porém sem êxito. Contrataram os melhores caçadores do mundo, que utilizaram as melhores armadilhas, mas o instinto de sobrevivência de Gustave sempre prevalecia. Como não conseguiram capturá-lo, resolveram chipar o mesmo e rastreá-lo. Dizem que teria sido morto em 2019, mas convenhamos, família, não se sabe quem matou ou como foi que matou e o que foi feito do corpo, pois um animal de mais de 6 metros não é fácil de passar despercebido. Muitos tentaram matá-lo, mas o mesmo parecia à prova de balas. E como eu havia dito, fizeram até um filme de ação, ficção e terror sobre ele em 2007 chamado Primitivo. Por isso, hoje Gustave é conhecido como o crocodilo celebridade da África, devorador de humanos. Família, então é isso. Vou ficando por aqui. Deem aquela voadora no like. Compartilhem e comentem o vídeo. Muito obrigado por assistir até aqui. Valeu, é nóis e fui!